Nós paramos agora numa região que chama Manga Bazaar, que é uma área de mercado de rua que só funciona à noite. Então aqui a gente vê várias barraquinhas vendendo várias coisas feitas com durian, por exemplo. Tem várias barraquinhas de sopa, de espetinhos. E aqui, ó, onde nós paramos, é uma barraca que vende o satê. Satê é a comida de rua mais popular aqui do país. É um espetinho de carne. E você pode encontrar esse espetinho de frango, de peixe, de bife e o que nós vamos provar agora, que é o espetinho feito de cobra. E quando eu falo cobra, eu tô falando aquela cobra mesmo, que abre aquele coisinho aqui, ó. Sabe aquela cobra que fica assim, dançando? Eles têm esse espetinho dela aqui e eu vou provar. Aqui nessa barraquinha, como em outras, eles anunciam várias coisas, ó. Eles têm, lógico, o satê de cobra. Eu vou mostrar as cobras para você, elas estão ali atrás. Eles vendem também uma pílula feita com alguma coisa do morcego. Eles dizem que tem um efeito benéfico para a saúde. Alguma coisa também, um óleo feito com o dragão de Komodo, alguma coisa feita de tartaruga e outra coisa feita de gecko, desse lizard, camaleão, lagartixa, enfim. Tudo aqui, ó, anunciado. Até alguma coisa também que é feita de macaco. Só que não são comidas, são remédios. Então eles vendem tudo isso nessa barraquinha. E a cobra fica aqui, ó. Olha isso. Se eu quiser, eu posso comprar uma cobra dessa para que eles façam um espetinho com ela na hora. Ela custa 140 mil rúpias. Eu escolhi comer o espetinho de uma cobra que foi preparado ontem. Então ela tem esses espetinhos ali. Se você não quiser a cobra fresca, ela serve para você os espetinhos que ela já cortou, tal, estavam congelados ali dentro do isopor e agora já tá aqui, ó. Tá aqui no na grelha, ó. Por esses espetinhos aqui, essa porção com vários, eu paguei 40 mil rúpias. E eles não criam essas cobras, não existe fazendas de criação. Eles dizem que todas essas serpentes aqui foram encontradas em campos de arroz e na floresta. Porque a criação delas é ilegal. Eu já comi cobra antes no Vietnã, alguns anos atrás, mas é a primeira vez que eu vou provar uma naja. Tá bem tostadinho, vou provar um sem molho, quero sentir o sabor dela. Eu achei que a carne ia ser mais fácil de mastigar, mas tá bem borrachuda, lembra muito um frango. Essa é a comparação que todo mundo faz, né, quando come carne de cobra. Fica entre o frango e o peixe, uma mistura dos dois, mas aqui tá bem parecido com o frango. O sabor não é ruim. E agora eu quero provar com o molho, porque um satê sem molho não é um satê. E aqui, ó, eu tenho uma mistura de molho de amendoim e molho de soja doce. Esse molhinho faz toda a diferença. Ele tem um sabor muito bom, parece que ele cai bem com tudo. Literalmente tudo. Super aprovado. Meu primeiro satê de cobra naja, mais uma iguaria desse país. Uma das coisas que eles mais vendem aqui nessa rua é a durian, conhecida também como a rainha das frutas aqui no Sudeste Asiático. Ela é uma fruta bem, digamos, fedorenta. Eu já provei, tem vídeo aqui no canal provando essa fruta de várias maneiras, na Malásia, na Tailândia. Então, para não ficar repetitivo, eu estava procurando uma maneira diferente de consumi-la e encontrei. Aqui atrás eles fazem uma sopa, o que eles chamam, né, de sopa de durian. É uma sobremesa, eu pedi um e é isso que eu vou provar e falar para você se é bom ou não. Então, estou aguardando ali a preparação, eu sei que vai gelo,
vai uns molhos, algumas coisas diferentes, assim como gelatina também. E assim que tiver prontinho, eu mostro para você. Será que esse pode ser considerado o sundae indonésio? Aqui dentro tem um creme feito com durian, eu acho que leite de coco, tem gelatina de pandan, gelatina vermelha, tem queijo ralado, leite condensado e uns pedaços aqui de durian. É uma mistureba, tem pitaya também. Vamos ver se é gostoso. Eu vou beber primeiro o que dá para beber aqui com o canudo. O sabor da durian está bem presente. Parece um marolo elevado à quinta potência. Bem forte, mas bem gostoso. Bem refrescante, porque está gelado. Quando você olha, não parece fazer muito sentido. Mas quando você prova tudo junto... você descobre que não faz sentido algum. Nada combina com nada, mas não é ruim. Eu não sei se é porque eu tenho um pouco de paladar infantil, eu gosto de coisas doces. Isso daqui, cara, tá bem agradável. É um tanto de sabor na tua boca que misturados aí te levam para um outro lugar. Tem até um salgadinho, esse salgadinho tá vindo justamente do queijo, super diferente, mais um sabor novo e mais uma vez, acredite, não é ruim. Isso daqui é um pedaço de durian. Uma grata surpresa. Super aprovado. Aqui atrás de mim tem um restaurante que foi aberto em 1975 e é um dos mais famosos de toda essa região. Olha o tanto de gente que se forma aqui para comer lá dentro. Eles são especializados em carneiro, cordeiro ou mutton. Alô, Jakarta! Eu tô me defumando aqui com essa fumaça. E o que eu quero provar aqui é uma sopa de carneiro. Dizem que é a melhor sopa da Indonésia. Nós já estamos acomodados ali na frente. Eu só vou mostrar para você aqui o restaurante, um pouquinho daqui como é. Olha só, sempre lotado, é pequeno e a maioria do pessoal eles sentam aqui do lado de fora. Olha a mesa, olha a Clara ali segurando meu lugar. Olá, é isso. Já fizemos o pedido e agora eu vou degustar a minha sopinha e falar para você se ela é boa. Ela custa 32 mil rúpias e ela é uma sopa de carneiro. Só que eu tô cavucando aqui ela para tentar encontrar carne. Só o que eu vi são pedaços de gordura. Então, eu lembro disso em alguns países que nós passamos, quando eles anunciam que tem mutton ou carneiro, geralmente é a gordura que eles utilizam para dar sabor. Pelo jeito, aqui é a mesma coisa. Gordurinha aqui e o caldo. O caldo tá muito saboroso. Não tá nada picante. Ele tá gorduroso. Você vê aqui por cima, ó. Olha isso, olha o tanto de gordura. Mas tá bem bom, bem encorpado, bem aquele caldo forte. A gordura, cara, é gordura. É um pedaço de gordura na sua boca. A textura dela não tá tão molenga, então ela quebra quando eu mordo ali e tal, o que facilita comer. Mas assim, eu esperava uma sopa com pedaços de carne de carneiro, o que não veio. Mas é uma boa sopa. É aquela sopa que dá a impressão que vai te curar de uma gripe forte. Só que pela propaganda que eu escutei desse lugar, eu esperava mais. Mas tá saborosa. Tá ruim não. Não é sempre que a gente acerta, né? E quem disse que é a gente que tem que acertar? Quem disse que é o lugar que tá errado? Claro que não. Se o lugar tivesse errado, não ia ter esse tanto de gente aqui comendo isso.
Olha aqui que interessante e diferente. Eu achei que isso daqui era coco, mas não é. Isso chama lontar. É uma fruta muito consumida aqui. E eles fazem um suco também. Eles tiram uma água daqui de dentro e parece com água de coco. Porém, cada um desses daqui também dá um gomo disso daqui, ó. É tipo uma gelatina natural. Isso aqui não é feito, não. Não tem nada adicionado aqui. Isso aqui saiu de dentro da fruta. E eles vendem assim, no saquinho. Vendem tanto o suco, a água e o gel. Eu quero provar, cara, um desses aqui pra ver que sabor que tem, porque eu nunca vi essa fruta antes. Lontar. Você conhece? Deixa aí nos comentários se você já viu, se a gente tem no Brasil, porque pra mim é bem diferente. Eu dei algumas informações equivocadas porque eu nunca vi essa fruta e ele abriu uma na minha frente pra eu ver agora. Então cada fruta dá 3 gomos desse daqui, ó. Isso daqui, eles dizem que é antioxidante, que ajuda no controle da diabetes. Tem um tanto de outros benefícios que estão listados aqui, ó. É uma geleia, cara. Vai até cair da minha mão, ó. Olha que diferente. Tem um cheiro de coco. Nó. Você morde, sai um caldo de dentro, um líquido. Tem um gostinho de água de coco. Ela inteira tem esse sabor. Bem bom, bem diferente. Isso aqui gelado deve ser melhor ainda. Nossa, super aprovado. Mais uma fruta diferente pelo mundo. Isso daqui é uma sobremesa chamada Kueputu. Aqui eu tenho uma farinha de arroz com pandan e algumas outras folhas e ela é recheada com açúcar de palma. Ele faz ela numas forminhas ali, coloca no vapor, deixa um tempinho, depois ele retira das forminhas, coloca na folha de bananeira e acrescenta coco ralado por cima. Por isso daqui eu paguei 10 mil rúpias. Vem 4 rolinhos desses, tá bem quente. E eu tô bem curioso. Meu Kueputu. O açúcar derreteu aqui, ó. Muito gostoso. O açúcar, ele vira uma calda. Então, nesse pó que era pra estar seco, ele umedece. E umedece com um sabor doce. O pandan também tem um saborzinho bem suave e junta a crocância do coco. Cara, muito gostoso. Parece um bolo recheado de açúcar de palma com coco. Uma sobremesa bem gostosa e é uma sobremesa vendida assim, ó, nas ruas. Nossa, que bom. Delicioso. Super aprovado. Encontrei essa barraquinha aqui que serve umas coisas que eu ainda não provei. Isso daqui é uma bolinha feita também de farinha de arroz com algumas outras coisas misturadas numa calda de gengibre, chama ronde de sar. So, can I have one? One in this? Ronde de sar? Please. Ok? Ele vai preparar, ó. Custa 20 mil rupias. Calda aqui, misturando uma outra calda. Essa calda é doce, em cima de alguma coisa que provavelmente deve ser de coco. Ah,
Aqui é onde ele coloca as bolinhas, ó. Eu... Okay. Perfect. Terima kasih. Eu siap, sama-sama. É isso. Vamos provar. Tô curioso. Tenho nem ideia se vai ser muito forte, o sabor é muito doce. Eu sei que tem muita gente aqui comendo a mesma coisa e foi isso que chamou a minha atenção. O cheiro de gengibre tá muito forte. E olha que bonito essas bolotas coloridas aqui. Provar só o caldo primeiro. Nossa senhora! Não tem pimenta aqui, mas tem gengibre. Um daqueles caldos que ele colocou é gengibre puro. Então a picância que vem na garganta é a picância do gengibre. Ela queima com a intensidade de uma pimenta forte, porém ela desaparece muito mais rápido. Gostoso! Vamos para a bolinha rosa. É recheado! Uau, que surpresa boa! É um stick rice, tipo uma bolinha de stick rice, aquele arroz grudento, arroz glutinoso, recheado com amendoim. Pelo menos essa daqui é recheada com amendoim. Tem um sabor de paçoca. Paçoca com gengibre e arroz glutinoso. Combinação não é ruim, não. Vamos morder essa branca para ver se ela é recheada com a mesma coisa. Mesma coisa. Bem legal, viu? Gostei bastante disso daqui. Uma sobremesa perfeita para o inverno. Se o satê é uma das comidas de rua mais populares do país, o martabak é uma das sobremesas mais famosas que você encontra em qualquer esquina. Isso é uma panqueca feita com farinha de mandioca e recheada com uma infinidade de coisas. Você pode escolher um recheio aí de chocolate, de pasta de amendoim, de frutas ou combinar tudo isso com recheio salgado. Por exemplo, aqui o que eu tenho é de chocolate, leite condensado e queijo. É uma massa bem grossa, com bastante margarina e recheada com muita coisa. Olha como é que isso daqui é suculento, é molhado. Aqui eu peguei o recheio de chocolate, amendoim e leite condensado. Mas tem também aqui atrás uma parte com recheio de queijo e leite condensado. Tá queimando meu dedo, quero comer rápido, porque isso daqui tá me dando água na boca. Por fora, parece muito um bolo, mas na hora que você morde, tem a consistência um pouquinho elástica da tapioca e ela absorveu toda a margarina que ele colocou por cima quando ele tava fazendo. Então a massa, além de doce, tá com o salgado da margarina. Aí vem a crocância do amendoim, o saborzinho do amendoim e o chocolate abraçando tudo. Isso daqui, meu amigo, é delicioso. Eu acho que é a melhor coisa que você pode provar pelas ruas aqui da Indonésia. Isso aqui deve ser muito bom no café da manhã, deve ser muito bom no almoço e é muito bom no jantar. E de sobremesa. Dá vontade de acordar comendo martabak, almoçar martabak, jantar martabak e de sobremesa comer martabak. De tão bom que esse negócio é. É isso. Estou satisfeito, comi muito, estou cansado, quero ir embora para casa dormir. E eu espero que você tenha gostado de vivenciar mais essa experiência gastronômica com a gente. Então mete o dedão no like, se inscreve no canal se você não é inscrito, compartilha esse vídeo com seus amigos, que ainda tem muita coisa legal aqui da Indonésia para a gente mostrar para você. Dito isso, que os bons ventos continuem nos guiando sempre. Valeu, até!